Olá! Na nossa aula de hoje nós vamos trabalhar uma música que vai falar do som dos animais. Ela vai permitir com que os alunos imitem o som dos animais, adultos e outras crianças, ok? Vamos lá? Da minha voz eu vou cuidar, pois dela eu preciso pra cantar. Da minha voz eu vou cuidar, pois dela eu preciso pra cantar. Igual ao som dos animais eu vou fazer, pra minha voz fortalecer. Preste atenção. A abelhinha faz tss, a abelhinha faz tss, a abelhinha faz tss, a abelhinha faz tss. Presta atenção! O coelhinho faz o coelhinho faz o coelhinho faz o coelhinho faz Próximo animal. O gatinho faz miau, miau, miau. O gatinho faz miau, miau, miau. O gatinho faz miau, miau, miau. O gatinho faz miau, miau. E o cachorrinho faz au, au, au. O cachorrinho faz au,